como é que tá o estilo pra entrar no terminal, hein, rapa? Olha que a moto tá limpa, suja toda, tá ligado? Caralho! Que da hora, mano! Será que os parceiros vão conseguir subir? Sujei minha moto toda, se pá. Pior que não, hein? Caralho! Puta, parça! Segura! Puta, parceiro! Tem que descer e pegar embalo de novo. Desce aí. Tô. Caralho. Isso aqui é uma porcaria. Calma, irmão. Melhor descer da moto, mano. Nessa moto, irmão. Fala abaixo! Mano, que sacrifício foi estar aqui, meu Deus! Xerão tá gostoso, hein? Meu Deus, quanto tempo que eu não venho aqui! Chama! Rapaziada, tô com uma rabeta nova. Eu vou tirar a traseira pra fazer uma foto da hora. Certo, Magalhães? Caramba, hein, teve. Muito medo de empinar aqui, vai tomar no cu, mano. Oh, tem duas vias aqui, uma do lado da outra, mano. O certo era cada um tá dando um grau de um lado. Satisfação é minha, cachorro. Já quero tirar a traseira, né? Não quero raspar a rabetinha nova. Missãozinha, hein, rapa? Ave Maria! Cadê os mano que tava comigo? Nossa, aqui tá diferente, hein? Ave Maria! Tá piscando, tá gravando. Espero que esteja gostando do vídeo, hein, rapaziada? Encostando aqui no Rodoanel. Olha que bagulho chave aqui, mano. Ó, tá gostosinho, hein?
caixinha nova. Até medo de ficar te acordando. Eu nem sei onde tá meus parceiros. Rapaziada, eu queria ter o botãozinho de dar um pause aqui na câmera. Eu vou tirar a traseira. Eu não sei se eu tiro aqui ou acho que ali em cima. Tem sim, parça. Satisfação gravar de SP, né, mano? Tem G, né? É, quiser tirar pra... Deixa eu ver.
satisfação não, rapaziada. Você é louco. Fico feliz demais. Tamo junto, hein? Só agradece aí.